Não temas, creia somente e será salvo a menina. Eu sinto no ar a presença do amor. Eu sinto a presença de Deus. Bendito seja o teu santo nome, Pai, no mais alto dos céus. Essa passagem, meu irmão, minha irmã, se dá quando um dos principais da sinagoga, uma daquelas pessoas proeminentes, busca a Jesus porque a filha dele estava com uma grave enfermidade. E ali Jesus imediatamente se levanta e vai à casa daquele homem e ele pega a mão daquela menina e diz para aquela menina que já estava morta. Quando Jesus chega ali, a menina já estava morta. E Jesus, pegando na mão daquela menina, ele diz: levanta-te. E a menina imediatamente voltou à vida. Meus irmãos, minhas irmãs, Deus é poder, Jesus é poder, Jesus é vida, meu irmão, minha irmã. Portanto, vamos nos encher da presença dEle. Agora, neste momento, eleva o teu pensamento ao trono da glória e ora comigo, meu irmão. Pai amado, Deus santo, enche meu ser da tua presença, enche meu ser mais e mais do teu Filho Jesus e fortalece o meu caminhar no compasso desta vida. Aumenta em minha fé, Pai, e toma todo o meu ser e faz-me completamente teu. Não sou nada, Pai, sem a tua presença. A tua presença é vida, a tua presença nos traz vida, a tua presença nos dá vida. Por isso, Senhor, vem sobre mim e enche-me da tua presença e me dá vida. Enche-me, Pai, com a presença do teu Filho Jesus e toma conta de todo o meu ser. Enche-me, Pai, mais e mais de ti, meu Deus, em nome do teu Filho Jesus. Meu irmão, minha irmã, se esta oração, se este momento aqui foi bom para ti, dai glórias ao nosso Deus e bendiz o nome do Senhor. Deixa, meu irmão, aí teu like e inscreva-se no canal para fortalecer este trabalho. Amém? Que Deus te abençoe poderosamente.